bem bom lá.
Aí. Aí. E aí? Tava escutando? Aí, beleza? Aí. Beleza? E aí? E aí? Aê, doido. Você que é a Angélica? Sou Angélica, sim, por quê? Ah, beleza. Então, vem aqui em Mirimoca, que a gente vai fazer uma hunt. Mire o quê? Vem aqui em Mirimoca, daí a gente vai matar uns monstros aqui. Que é Mirimoca? Aqui nos monstros que ou você vai onde você quiser então, que eu tô aqui tentando fazer uma PT. O Angélica tá lá embaixo, meu irmão. Você tá onde? O Angélica tá na sala upando lá embaixo. Ah, sim, aonde? Desce lá, ó. Sala upando aí do Discord. Ah, sim. Beleza. Tava só zoando mesmo, velho. Tá. Nem sei onde. Já achou, já? Na qual sala? Não, não sei onde que é essa sala, não. Sala do Discord, mano. Ah, achei o pano. Beleza. Ela é de 250. Naga do Deserto 2 é a pedra de 500 mob. Aí. Você mata 500, enche uma. Entendeu? E compensa. E as qual que dá mais XP? Tanto faz? Bom, aí você tem que ver na tabela aí que tá no Discord também. Tem uma tabela aí. Aí, vamos matar uns. E aí, Zericast? E aí, beleza? Vou entrar, velho. E aí, vamos matar uns Miroca? Bora, Eu tô velho. aqui. É negócio. Já sabe meu nível, né? Eu tô aqui já. É, eles batem muito, não sei se você aguenta aqui. Porque eu apanho pra caramba. Ah, sozinho com certeza absoluta não. E junto provavelmente eu vou passar sufoco. É, em dois, acho Mas que em vamos dois. pela zoeira. É, você vai ter um dano, né? Vai ajudar a Será? bater. Deus fica mais de É. longe. Tenho 170 PA, e você? 198. Só que eu tenho 314 de defesa, né? Tenho bastante defesa. Você falou que só tem 150? É, 149, eu acho. Deixa eu ver aqui. 146. É, precisava mais defesa. Quanto você tem de PA? 198. Ah, não, vou te ajudar a bater. Vai, E tua defesa? 314. 100 e quanto? Ah, 214. 314. A defesa eu Não aguento dá pra bem. te entender direito, mas tá. De Onde você. Qual servidor você tá? Velha 1. Você vem aqui, é que tá livre, né? Bem dizer. Qual servidor você está? Velha 1. Qual que é o level? 60. Seu pé não tá abaixo pra 60? Ah, sim. É que eu fiz umas mudanças ali, daí eu troquei. Eu tava com dois anel, dois brincos, né? Daí eu vendi e comprei camiseta. Comprei camiseta do nariz vermelho. Ó, vou dar um X na guild aí, tá? Beleza. Na PT? Quer ir lá com a gente? Eu vou cortar na faculdade aí. A X, aham. É pra mim dar PT em você? Eu já dei X ali, ó. A Pode sussurrar, dar ali. convite para o grupo. Aí, foi convidado aí, entra. Aí, beleza. Você tá onde? Cara, vou confessar que é meio triste de ter você aqui, velho.
Qual a sua profissão? Olá, eu sou feiticeira, velho. Ah, legal. Miroca, PT, PT Miroca, quem vai? Você vai Não na há guerra, suas vezes de dar uma Zariquete? brincada? Bah, nós estamos indo na Mirimoca agora. Ah, mas é de noite, né? Às 10 da noite, né? Ah, não, a guerra começa às 9 horas. Ah, Já tem que disputar a base. posso ir? Beleza. Mas ganha dinheiro? Se você for na guerra, vota na enquete ali em cima. Depois. Ô, Angélica, não dá pra ir agora porque eu vou ter que começar a disputar a base aí. Beleza. Depois eu quero aprender esse esquema de base. Depois eu vou te explicar direitinho. E ganha dinheiro? Eu gosto bastante de estratégia, amo estratégia. Qualquer sentido da vida. Nossa. Pensar, planejar, essas coisas eu acho muito massa. Eu acho que obviamente não precisa de Leo pra fazer o que você tá fazendo, né? Não, a única coisa que eu faço é. Pera aí, rapidinho. O que acontece? Eu tenho que olhar todos os servidores que tem disponibilidade para ter guerra, que é Baleno 1, Serendia 1, Valência 1, Média 1, Alfa 1, e ver as bases que tem disponíveis. Geralmente a gente vai em T1. Ver a quantidade de bases que tem contra o que seria contra a gente. Se tiver, a gente tem preferência em 1x1, se tiver só uma base construída. Aí a gente vai lá e monta a base. Tem que escolher um lugar bom. Vai ter que ficar rodando todo o espaço do node até achar um lugar viável. E põe a base lá. E dá algum dinheiro? Sim, custa dinheiro da guilda. Se ganhar? Oi. Tô quase full tech. Opa! Falta o que pra ficar full tech? Com acessórios tri, né? É, os acessórios já estão todos tri, falta só a nova. Top. Isso aí, cara. Salve! E aí? Salve. Tá salvado, meu parceiro Job. Que é isso, meu consagrado. Aí. Vai na guerra, Job. Guerra. Ah, tô escutando base aqui pra ter mais voar. Pessoal, Job votou não for lá. na guerra, eu não vou, tá? É pra votar lá. Se Eu só for vou se ou Job se não for. for. Só votar lá. A Tramerzinha da Stars veio tentar me matar enquanto eu tava FK ali, só que eu vi a hora que ele desceu do cavalo, enfiei a chapuleta no broco. É a foice no maluco. Sai. PT Mirimoca, quem Então, vai? Tá bom. só tenho que ver se eu vou conseguir um rolezinho hoje. Tô combinando com uma amiguinha minha. Vai que rola. Vai que rola. Põe lá talvez, então. Entre jogar e transar? Olha, Isso não dá discurso. XP, né? Que level que Tô pega essa zoando. skill de transar? Como é que funciona? Tu tem esse level, Job? Te deixa muito mais leve pra grindar depois. Não no sentido literal da palavra, porque eu não vou ficar leve. Vai cagar. PT Mirimoca 2/3, 2/5. Pessoa deveria ter meu cavalo T5, velho. Valeu uma graninha. Falta uma skill pro parcial. Deixa eu ver quanto custa o cavalo. Caralho, esse node aqui é muito grande. Acho que nem vale a pena fazer guerra aqui. Aumento de 300 litros. Esse é novo, né? É, você deve ter upado isso daí agora.
Caralho, veio um bagulho novo, mano. Tá tirando. Deixa eu ver se eu já tenho um bagulho. Eu comprei de 200 e de 250. Ontem, tá ligado? Ah, vocês estão falando do mercado. Beleza, aham. Filha da puta, mano. Deixa eu ver. Cara, você é muito filha da puta, velho. 300 lira. Caraca, vai se ferrar. Depois de eu ter gastado uma fortuna com troca de habilidade de cavalo, agora eles põem na promoção. Boa, vai também. Vai. Vou ter que meter o cartão. Meteu o cartão, mãe! Tava trabalhando até agora, mano. Traz o cartão, mãe. Já que é lá com nós? Cartão, mãe. Tu quer ir lá com nós, opa? Aonde vocês vão? A gente vai no, nas árvores malditas. Na aldeia, Miromok, mano. Ô, Angélica, toma cuidado que o Miromok bate. Tô ligado. Caralho. Para caralho. Uma porradinha deles. Vai ser o HP todo. Ah, eu não posso comprar, não. Você tá com a defesa baixa. Ah, mas eu acho que eu tenho dinheiro pra comprar alguma coisa interessante. Não, ou não, não sei. Tô com 120kk. Esse não é a primeira vez que aparece. Primeiro mock é ruim até pra mim. 120kk dá pra comprar alguma coisa boa? Pra mim? Não! Não. Não? Quanto eu preciso? 300? Ah, você até vai comprar alguma coisa, mas não encantado. Você ganhou a arminha mais 15, Angélica? Se eu ganhei? Não, ele não upou. Eu comprei a minha tri. Se você tivesse upado a lã, você tem que colocar uma coisa na sua cabeça. Arma, são três. A gente ganhou... Três não, quatro. São quatro. Não, três equipadas que eu digo. É main hand, off hand e awakening. Uhum. A sua arma, as três são armas. Então você comprou a sua awakening. A gente ganhou uma main hand. Você comprou a awakening? Comprei a awakening, comprei a outra. E... Você fez a meia. Mais 15, que é bem parecida com a Kizar, com a Boss. Fora outras paradas do eventão, só falei que era possível. Não teria sem kaká. Evento mais 15. Não teria claro sem que kaká, você teria, mas teria uma arma mais 15, claro que vale não, muito mais farmei. Que 100 kaká. Mas você farmaria com a lã também. Então, ela levou um menino. Pra você ter criado, você conseguiria upar a lã ao mesmo tempo, eu ia compartilhar XP pra duas. Por isso que eu falei que era pra ter criado a lã. Agora já não dá mais tempo. Você iria, no mesmo tempo que você tava grindando com a lã, você ia fazer o mesmo dinheiro e ainda ia. Eu ia fazer 100kk? Sim, é. Mesmo, é só você colocar os itens na. Eu ia matar a Naga level 1 pra lã? Você não tava level 1 com a feiticeira também? Você não teve que upar? Qualquer coisa a gente te upava com a... Ah, tu falou quando eu criei a minha conta? Sim, eu te falei desde o início. Ah, não, você criar dispenso. Não, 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 não. Se eu voltasse atrás eu faria a feiticeira de novo. Sim, eu mas quero não, dominar. É, não é pra não ter não a feiticeira. Não é pra dar reroll. Eu você sei, precisa gente. De mais de um personagem, entendeu? Eu sei, você gente. Poderia eu tá gosto upando. De feiticeira, cara. Tipo, nem que a gente a mesmo minha. Faça. Sim, eu sei que você gosta de feiticeira. Eu também gosto de feiticeira. Eu tenho a feiticeira, mas tenho uma... Mas ninguém falou pra você não faz. Jogar com essa porcaria, cara. Entendeu? É pra era você só... ter... Gente, eu entendi o ponto de vocês. Tenta entender o meu ponto agora. Eu já entendi tá o de bom, vocês. Só que perdeu uma oportunidade muito boa. Só isso.
Que eu não, se eu voltasse atrás, eu ia fazer a mesma coisa de novo, gente. Vocês estão entendendo? Mas não é pra voltar atrás, Angélica. Pelo amor de Deus, era só upar um outro personagem. Lá pra frente você vai me entender. Suzy, eu já entendi você. Não, você não entendeu. Não, você não entendeu. Você poderia até deixar que a gente entendi. Cara, a Anne deixa de me divertir com a feiticeira pra jogar com uma classe bosta que eu não quero jogar. Não, pra ficar com 100 kk mais, beleza, não quero. Ô, Angélica, se você deixasse seu personagem AFK, a gente upava ele em uma hora por 56 dias, você pegaria seus itens e voltaria a jogar com a feiticeira normalmente. Entendeu? Não precisaria você ficar grindando igual um maluco com sua lã. Ninguém era falou só você que eu criar... a lã, velho. Ninguém era, deu você... essa opção. Eu cheguei e a lã. Você não, não quero, não quero. Se você chegasse não, a criar mas... essa lã, eu te levava e eu te upava. Ah, não, upava mas não sabia disso aí, não. Isso, essa claro informação, sabia, não sei. Eu não sei de falar. Se precisar de ajuda, eu te cria a lã. Eu falei, cria lã. Eu só falei, cria lã. Você não, não quero, não quero, não quero. Aí eu, beleza. Era a melhor coisa que você deveria ter feito era criar a lã. Você ia upar tanto a lã quanto a feiticeira. E a da XP você poderia ter jogado. Pois é, mas eu não quero upar a lã sozinha. Não sabia dessa informação. Você tá me entendendo? Eu não ia upar sozinha. Assim como você não upou a feiticeira sozinha, você não ia upar a lã sozinha. Até porque você começou a jogar há pouco tempo. Alguém ia te ajudar. Se eu não pudesse, o Léo ia te ajudar. Como eu disse, dessa informação. Mas era só chegar e criar um. Assim como você. Informação, eu não sabia. Se eu soubesse, teria feito. Assim como você upou a feiticeira e upar a lã da mesma forma, cara. Dessa informação eu não sabia. Volta, mesmo argumento. Tá não bom, sabia. Tá, se eu soubesse, teria tanto voltado, que eu teria feito. Faz o que eu tô te falando. Você tá teimando comigo que não queria. Eu uma vez eu não sabia dessa informação, Suzy, pelo amor de Deus, você não tá me escutando, não, velho. Não, eu tô te escutando, só que eu só pedi pra você coisa fazer hora, uma cara. Coisa, só que eu pedi pra você fazer uma coisa que você não sabe, que você teimou comigo que não queria, só isso. Cara, eu não tenho vida. Essa informação, velho, pelo amor não, de Deus. Velho. Caramba, velho. Só que você vai ficar sem a parada só porque teimou que não queria. Por que não tem informação, Suzy? Pelo amor de Deus, velho. Você não tá entendendo? Beleza, ou não precisa gritar, beleza? Bom, acabou. Chega então, cara. Poxa, cara, eu tô sempre tinha falado uma coisa várias vezes. Pelo amor de Deus. Merda aí, hein? Mas eu não tinha informações. Como eu disse, como ela disse, eu sou o nome do jogo. É o esquema de o Palan lá, a Alan, né? Alan, ah, não sei. É Alan, né? A nova personagem. Né? É o esquema de o Palan e linkar o personagem, aí o feiticeiro junto. E upa a própria lã. Ah, beleza, show de bola. Ela falou pra criar, ela falou pra criar. Todo mundo falou pra criar. Eu olhei, ah, velho. Tô de boa, velho. Não vou upar não. Fico chatinho, pá. E assim, porra, velho. Quantas vezes eu venho nesse Discord e falo, ô pessoal, da, pergunta, ô pessoal. Pergunta, quantas vezes eu não encho o saco de vocês, velho? É chato pra vocês, velho? Pra... Não sei se é chato pra vocês, mas pra mim é meio chato, tá ligado? Toda hora que eu pergunto, tá ligado? É meio que saco, assim. Ah, quando o cara não sabe, o cara tem que perguntar, velho. Ah, velho, mas eu pergunto... Tá, beleza, eu não sei, mas é toda hora, tá ligado, a pergunta. Às vezes que eu pego as coisas, não fico perguntando duas vezes a mesma coisa, eu acho, pelo menos. Aí esse negócio da Lana, cara... Falou, ela não, muita gente falou pra upar, eu, cara, beleza, mas eu não quero upar, tá ligado? Pegar o level 1 ou 55, sei lá o que. Ah, sei lá, é muito chato. Porra, não sabia que ela queria pegar e me carregar na lana, pegar e botar no level 55, tá ligado? Por que não fazer isso então, né, gente? Não faria isso. É que eu não tenho essa informação, cara. Eu sou, como eu disse, sou novo nesse negócio, não sabia desse negócio. Entendeu? Eu não sabia desse negócio. Ah, eu nem me incomodei de pôr essa merda, velho. Nunca ouvi. Não, se eu voltasse atrás, eu até falei assim pra ela, né?
se eu voltasse atrás, a minha decisão seria a mesma. Eu não faria a Lana. Aí depois ela falou, mas a gente fala você. Opa, peraí, vou duas posições. Vocês iam me carregar na Lana? Isso não tava se minando. Ou eu sou uma Lana, esse negócio. Você viu que era uma coisa tão simples assim, o padrão. Deve um ou não sei quanto, não tô ligado. Então, é isso que ela ficou desentendida. Ela ficou repetindo a mesma coisa várias vezes. Eu falei, eu não tinha essa informação. Eu não tinha essa informação. Eu não tinha essa informação. Falei 5 vezes. Poxa. Junta 3 malucos, coloca 6 e alguém que não tá lá na PT. Tá, eu, o Léo. Olá. Aê, beleza. Vê se nós já somos bichos. E aí, Zara? Tô aqui. Zara não, Zara. Aham, beleza. Vamos passar aqui, tem uns caras aqui, vamos passar pra frente. Eu não tinha essa informação tal, beleza? E eu não sabia que era uma coisa trivial, tá ligado? Ó, vou matar esse grandão primeiro aqui, ó. Mas cuidado com ele. Que é esse grandão aqui, ó. Beleza. Esse é o bicho. Caramba, meu irmão, tem uma das skills principais de... Nossa. Se eu não conseguir uma skill agora, eu tô me fudendo. Tirar essa skill de primeira agora no corpo. E começar a usar esse cavalo. Beleza. Não sei se tá entrando, não dando nenhum. Tô ajudando do dano, velho? Acho que sim. Beleza. Ah, mano, eu queria que a tua turma passasse teto, velho, que era do na conta. Eu não sei se eu usaria ela pro personagem, mas eu acho que passa teto, eu não passo teto aí dois aí agora. Esses dois via rede, tava minha vida. Estamos sem dano, na verdade. Tá faltando dano pra caramba aqui pra nós. Ah, mas matemos uma arma, pelo menos. Ah, matemos duas armas. Matemos tudo. É. Mas o dano tá fraco. Mas o dano tá fraco, na verdade. É, vamos aqui do lado, aqui no, nos... Nesses bichos do lado aqui. Vamos nesse outro bicho aqui. Vamos lá pegar a quest de matar eles. É, vamos no outro ali.